Curiosidades sobre São João, mas antes, já curte e se inscreve. 1. São João era tipo o influencer do céu. O cara era primo de Jesus, batizou meio mundo e ainda é o motivo da festa mais animada do Nordeste. Se fosse hoje, tinha collab com os apóstolos e publi de água benta. 2. As fogueiras. Tudo culpa de Isabel, a fofoqueira santa. Segundo a lenda, Isabel, mãe de João Batista, acendeu uma fogueira para avisar Maria, a mãe de Jesus, que o bebê tinha nascido. Tipo um chá revelação das antigas, só que com fumaça e sem explosão de gênero. Resultado, a galera gostou tanto da ideia que virou tradição.